Não, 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 não. Governamental, centro, profissionalizante, mão, amiga. Vamos então prender o motor para poder soltar a base. Cuidado, né? Não de apertar, que não aperta muito, para não entortar a carcaça. O ideal é você pôr nessa posição. Nós vamos utilizar um canivete ou um estilete grosso e algo para bater nesse canivete ou nesse estilete grosso. Uma marretinha, um martelinho, qualquer coisa do gênero para soltar essa parte de baixo.